Nós fizemos um treinamento com o Pronasco na terça-feira, foi muito positivo. Quem foi o palestrante para nós foi o Marcelo, ele desempenhou de forma bacana, motivou bem os meninos, foi dinâmico, foi rápido, foi bem proveitoso. Então, assim, a minha avaliação do processo do Pronasco, de treinamento, de coisa, é positiva. Eu indicaria para outras pessoas e já estamos colhendo até frutos desse treinamento, com relação à produtividade do pessoal, até o humor deles de manhã. Às vezes chegava meio emburrado e tal, estão chegando mais alegres, a harmonia ficou mais bacana. Então é isso daí, boa sorte, e quem precisar fazer, pode fazer, que eu recomendo.